Salve, salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos todos. Eu sou o Silvio Luiz e o Mauro Betting fará os comentários. Olá, Silvio, é um prazer estar com vocês e até com você, Silvio Luiz. Um abraço a todos direto do estádio da Juventus da cidade de Turim. Hoje iremos acompanhar as emoções de Juventus e Lazio. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Quadrado. Pela lateral. Marquinhos. Ei, segura ele. Onde é que ele vai parar? Quadrado. Vai passar voando pela direita. Gostei. Gostei desse passe. Inteligente a jogada do moleque. Morata marcou um golaço. Quando era moleque, a gente chamava esse negócio aí de gol relâmpago. O recado já foi dado logo de cara. Já conseguiu fazer o que queria. Gostei. Cidadão, gostei mesmo. Muito, muito, muito do jeito que você bateu nessa bola. É o típico lance que o bagricéfalo manda lá na arquibancada fora do estádio. Mas o craque faz isso, faz um golaço.